Né? Ele joga mais centralizado, mas chega no ataque. Olha o Londrina, finalização! E a bola vai pra fora. Olha como chegou aí, ó. Travando ali pelo meio, sem esperar, já emendou pro gol. Errado agora. Sozuense vem com o Ellison. Domina, leva na linha de fundo, já passou pela marcação, olha o cruzamento, a bola vai pra fora! Frazan esticando o pé, olha como ele levou fácil. Ele tá deitando no Frazan, né? E aí o desvio... Lula no setor da frente do Londrina. Pedro Cacho, tenta a finalização, bate pro gol! Renan Rocha faz a defesa, e o pênalti, o árbitro diz que não! E sobra de bola ainda pro Londrina, na finalização, a bola vai pra fora! O fixo, o camisa 9 que o Adiel é pro São Joséense. O Londrina hoje não joga com o pivô. Já no segundo tempo de jogo, lançamento lá do campo de defesa, boa bola no meio, bela finta, pintou, golaço na trave! O lançamento do... Olha esse lançamento, ó. 35 metros pra dominar lá dentro o Alisson. Ele deu tapinha por cima. O goleirão já tinha ficado na saudade. E aí a bola... Fantasma que flertou também com boas campanhas na Série B. Mas que não ganhou do Londrina. Ó, cruzamento, toque de cabeça! O ismo dele, né, que... E tem muito italiano, inclusive, que chama Antônio. Já eu concluo, porque o André Krobel vem, ó. Olha como desfila pelo lado direito, dentro da área. Olha o cruzamento, afasta a zaga quase! Dessa avenida aí, ó. A marcação ficou pra trás. E ele fez o correto, hein, Rafa? Ele jogou quase dentro do gol ali, ó. Pra um jogador chegar e encostar. E se bate, de repente, num jogador. E vai na velocidade o Henrique. Olha o goleirão, marcou o Ricardo Villar. Acabou tirando de cabeça, o gol tá vazio! O juiz isolou. Essa ele mandou lá no aeroporto. Aí sim, na direção. Perto de Ponta Grossa, né? É, o Jô... Você pode falar que o campo é diferente. Ficando mais uma vez ali... Ali o Ellison, cruzamento de perna direita dentro da área, dois jogadores pra cabeçada, a bola vai pra fora! Foi o Mariano que apareceu agora, dois jogadores subiram, o Mariano desviou sem muita...